Revisão do FGTS, andou o processo, atualizou. E vem cá, você acha que eu esqueci de você, meu amigo, trabalhador, trabalhadora, que tá aqui comigo há tanto tempo? Ajuizou a sua revisão do FGTS, tá aguardando o julgamento da revisão lá no STF. Tu acha que eu vou esquecer de você? Eu te prometi. Eu não vou arredar o pé, tamo junto. Tá legal? Vamos lá, tem novidades, informações relevantes. Uma participação aí de peso e também eu quero te mostrar que é, o quanto é importante, fiquei fazendo biquíni, mas vai continuar, vou cortar não. O quanto é importante a gente qualificar a nossa informação, qualificar a nossa cidadania. Olha, tem projeto de lei buscando a revisão do FGTS até hoje, sabe de quando? De 2008. E aí ficam colocando aí lenga-lenga pra gente, um monte de projeto de lei fuleiro, e o que é importante pra sociedade não julga. E a gente vai qualificar isso daqui. Olha, pessoal aí que tá esperando revisão da vida toda, eu vou colocar aqui logo depois desse vídeo, vou te apresentar as informações atualizadas também. E você aí também que tá interessado em saber sobre a questão da desaposentação, também vou te falar. Tem novidades aí? Vamos entender essa situação? Vamos lá? Então, nesse vídeo aqui, vamos falar da revisão do FGTS. O que está acontecendo e o quanto é importante a gente ficar informado, atualizado e cobrar aí tudo que a gente pode. Beleza? Vamos lá direto ao que te interessa. Se você ainda não é inscrito nesse canal, se inscreva, deixa o seu joinha e deixa aí seus comentários aí. Fala para mim, você acha que o STF vai julgar a favor ou contra os trabalhadores? Gostaria muito do seu comentário aí. O que, que você acha? O STF vai julgar contra ou a favor dos trabalhadores? Vamos lá direto ao que te interessa. Fica aí, tem informação super importante porque tem projeto de lei de 2008. E a gente não fica aí ciente disso. O negócio é pressionar. Sabe por quê? Porque ano eleitoral, gente. Eleição, gente. O negócio está no Senado. Vamos cobrar esses caras, esses cafajestes aí. Pelo amor de Deus, vamos embora. Vamos lá. Revisão do FGTS tá aí, tá? ADI 5090, vocês estão vendo aqui. E olha, no dia 27 de maio teve andamento. Conclusão relator, por quê? Porque no dia 27 de maio foi juntada uma petição, amicus curiae, amigo da corte. E quem são esses? Aqui no nosso caso é a Confederação dos Servidores Públicos do Brasil. Giovanni, servidor recebe FGTS? Claro, gente, tem um monte. A maioria dos servidores é carteira assinada e se aposenta pela INSS. Sabia? É isso aí, gente. Tá bom? Vamos lá. Interessante que, olha só, o que eu quero colocar para vocês são isso aqui. Ó. De fato, a correção do FGTS por índices defasados é... De fato, a correção do FGTS por índices defasados que não acompanham a inflação nacional acarreta grande prejuízo à classe trabalhadora, que tem seu direito fundamental ao FGTS consagrado no artigo 7º, inciso 2º da Constituição Federal. Consequentemente, violado. Tá? E aí é muito interessante, eles trazem aqui algumas ponderações da admissibilidade deles para entrar com amicus curiae. Eles falam que a tempestividade é porque ainda não ocorreu a decisão final. Então, tempestiva, ou seja, está dentro do prazo para entrar, tá? É, como amicus curiae, atuar como amicus curiae, tá? E aí, olha, ele tem um ponto aqui, um item, da inconstitucionalidade da aplicação da taxa TR como índice de correção do FGTS. Volta aqui para mim. Olha, é uma participação de peso. Mesmo que o relator não aceite a Confederação Nacional dos Servidores Públicos, a Confederação Nacional dos Servidores Públicos do Brasil, não é isso? Como amicus curiae, só o fato dela trazer essa petição aqui e se manifestar está demonstrando para o STF que milhões de trabalhadores públicos seletistas, olha, desejam sim que o STF julgue a favor dos trabalhadores. E aí, isso é tão constitucional, gente, isso é tão constitucional, que isso já está sendo discutido lá no Congresso desde 2008.
E aí, pra gente terminar, fica aí, pô. 4 minutos, já vou acabar. Já vou acabar. Olha isso aqui. Olha isso. Preste atenção. PL 4.566 de 2008. Tá? Aguardando apreciação pelo Senado Federal. Olha o que esse PL pede. Que os depósitos efetuados nas contas vinculadas serão atualizados monetariamente pelo Índice Nacional de Preço ao Consumidor. Que o FGTS seja corrigido pelo IPCA, mais 3% ao ano. O que a gente está pedindo no STF não é nada mais do que isso. Olha aqui, ó. Utiliza o IPCA. É um projeto de lei que já foi aprovado na Câmara dos Deputados e está tramitando no Senado Federal. Só que o que aconteceu? O Senado botou embaixo do sovaco. Vou falar assim, é isso mesmo. Tá lá, virou o PLC 103 e olha aqui, desde quando eles não fazem nada? Tá aí, ó. Desde quando eles não fazem nada? PLC 103 ou PL 4566, Senado Federal não faz nada desde 2019. É só pegar e falar, ó, aprovamos o projeto de lei 4566. Vai pra onde? Logo depois que o Senado aprovar, vai pra onde? Fala pra mim, escreve aí pra mim. Depois da aprovação do Senado, esse projeto de lei mandando o FGTS ser corrigido, IPCA mais 3% ao ano, vai pra onde? Fala pra mim, pô. Coloca aí pra mim. Eu não sei. Coloca aí. Eu não tô vendo. Coloca aí pra mim, gente. Tamo junto. Tá aí. E aí, a gente... Aí depois, fala que o STF é ditadura do STF. Só que aí, por que que o STF tem que julgar? Também não fazem. Tá lá e não fazem. Sabe? Ficou empurrando com a barriga algo que já passou pela Câmara dos Deputados, já foi aprovado, sanção presidencial, IPCA mais 3% ao ano. Cadê? Cadê, senadores da República? Cadê? É uma vergonha na cara? Vão trabalhar? Porque o negócio tá parado desde 2019, já estamos em 2022 e nada acontece. Então, temos duas saídas aí. E aí temos dois pontos importantes para te tratar aqui. Eu já estou terminando o vídeo. Olha só. Temos dois pontos importantes aqui para tratar. O primeiro é o seguinte. A revisão do FGTS lá na DI 5090, ela é fundamental para ganhar atrasados. Tá? E aqui nesse projeto de lei, estão dizendo que vão corrigir os últimos 5 anos só. Esse é um ponto importante, tá? Então, você que ainda não entrou com a sua revisão do FGTS, entre. Por quê? Porque o Congresso, o Senado, aprovando isso, indo para a sanção presidencial, a gente pressiona o presidente da República. Você não está pedindo favor a ninguém, não. É um direito seu. Tamo junto? Gostou dessa informação aí? Tanto o PL... tanto o projeto lá na Câmara, quanto o projeto no Senado, e quanto essa petição aí do Amicus Curiae, lá da Confederação Nacional de Servidores Públicos, eu vou deixar o link no primeiro comentário fixado para você pegar, ler, acompanhar e cobrar. Cidadania na veia aqui. Tamo junto. Um abraço. Tchau, gente.